Palavra de Vida Eterna, do Evangelho de São João, capítulo 1, versículos 43 a 51. Naquele tempo, Jesus decidiu partir para a Galiléia, encontrou Filipe e disse, segue-me. Filipe era de Betzai, da cidade de André e de Pedro. Filipe encontrou-se com Natanael e lhe disse, encontramos aquele... De quem Moisés escreveu na lei e também os profetas? Jesus de Nazaré, o filho de José. Natanael disse, De Nazaré pode sair coisa boa? Filipe respondeu: Vem ver. Jesus viu Natanael que vinha para ele e comentou: Aí vem o um israelita de verdade, um homem sem falsidade. Natanael perguntou: De onde me conheces? Jesus respondeu, Antes que Felipe te chamasse, enquanto estavas debaixo da figueira, eu te vi. Natanael respondeu: Rabi, tu és o filho de Deus, tu és o rei de Israel. Jesus disse: Tu crês? Porque te disse: Eu te vi debaixo da figueira? Coisas maiores que esta verás. E Jesus continuou: Em verdade, em verdade, eu vos digo: vereis o céu aberto e os anjos de Deus subindo e descendo. Sobre o filho do homem. Nós acompanhamos histórias que nos relatam as primeiras experiências feitas com Jesus e são experiências de vocação. Todo contato com Ele traz consigo um chamado. Nosso Senhor não deixa qualquer pessoa indiferente. Pode ser. Uma pessoa desconfiada como Natanael? Pode ser uma pessoa tão simples como Felipe, que em outras ocasiões se revelou até aparentemente ingênuo? Mas todos somos chamados. Não há desculpas. Talvez possamos dizer: eu conheço alguém que nunca vai aceitar o Evangelho de Jesus, conheço uma outra pessoa que é totalmente fechada que é de outra religião, de outro grupo religioso, não sei. Jesus Cristo veio para todos. E quem sabe? Alguém que me acompanha agora faça também essa experiência de não ter fé. Eu quero lhe apresentar Nosso Senhor Jesus Cristo. Aquele que é salvador, aquele que é prometido, aquele que traz esperança. E quero dizer venha mesmo com a sua desconfiança, com medo, quem sabe com as suas dúvidas, as suas perguntas, venha e se aproxime dele e sinta o gosto de permanecer junto de Jesus. É palavra de vida eterna.